de calorão. E estão abertas as inscrições para o 20º Talentos da Publicidade. É o maior prêmio de publicidade e propaganda da região que busca estimular a criatividade dos comerciais, valorizando também o trabalho das agências produtoras e anunciantes da TV Rio Sul. O prêmio tem ainda uma categoria para estudantes e o tema deste ano é a diversidade e inclusão no âmbito corporativo. Para as agências, as inscrições vão até quinta-feira e já para os estudantes, o prazo vai até o dia 3 de fevereiro. Acesse o site negócios.tvriosul.com.br/talentos para fazer a sua inscrição. Lembrando que é importante ler o regulamento antes, revele o seu talento e compartilhe a sua criatividade com a região. O RJ2 fica por aqui, assista agora a mais um capítulo de Quanto Mais Vida Melhor e logo depois ao Jornal Nacional. Uma ótima noite para você. Belos cenários da nossa região na tela da TV Rio Sul. Em Paraty, canal 9.1. Assista agora.